Normalmente, o mês de setembro e outubro é conhecido como Purushottama Adhika Masa. Tem uma história sobre esse mês. Certa vez, milhares de sábios reuniram-se num lugar sagrado chamado Naimisharanya para executar sacrifícios. Pela grande fortuna dos presentes, o grande sábio Sutta Goswami, que viajou por diferentes locais de peregrinação, apareceu naquele local acompanhado por seus discípulos. Os sábios animaram-se muito ao vê-lo, e todos eles levantaram-se imediatamente e ofereceram suas reverências àquele grande sábio, e também uma vyasasana, um assento respeitável, e todos pediram suas bênçãos de mãos postas. Os sábios de Naimisharanya disseram a Sutta Goswami o seguinte: ó Sutta Goswami, pedimos humildemente que narre algo sobre as atividades e passatempos maravilhosos da Suprema Personalidade de Deus. Há muitos milhares de tais narrações, mas queremos ouvir a mais perfeita, de forma que nós possamos nos libertar desse oceano material e retornarmos ao Supremo. Ouvindo o pedido feito por eles, que eram dirigidos por Shanalka Rishi, Sutta Goswami começou a falar: ó sábios, ouçam-me por favor. Eu fui primeiramente a um local chamado Puskara Tirtha e depois visitei milhares de outros lugares e eu também alcancei Hastinapura. Lá às margens do Ganges, há milhares de sábios que sentaram-se junto a Parikshit. Então o grande sábio Sukadeva Goswami apareceu, e todos os sábios ali presentes prestaram a ele devidas reverências. Todos os sábios ofereceram a Vyasadeva e Sutta Goswami seus respeitos, pois eles falariam sobre Krishna, a Maharaja Parikshit. Ó sábios, eu vim de Hastinapura, onde eu ouvi o Srimad Bhagavatam da boca de lótus de Sukadeva Goswami. Agora, eu falarei sobre as atividades e passatempos todo atrativos que eles nos contaram. Certa vez, há muito tempo, Narada alcançou um local chamado Bandarikashram, a residência de Sri Narayana. O rio Alakanata estava fluindo debaixo dos seus pés de lótus, e Narada prestou reverências ao Sr. Narayana e disse: ó Senhor dos semideuses, ó Oceano de Misericórdia, ó Mestre da Criação, sois o verdadeiro, sois a essência de todas as verdades, eu ofereço reverências a Ti, ó Senhor. Neste mundo material, todas as entidades vivas estão ocupadas com a gratificação dos sentidos. Todos se esqueceram do objetivo final da vida. Portanto, explique-me, por favor, algo que será útil para ambos, chefes de famílias e sábios da ordem renunciada, assim como eu sou, algo que nos ajudará a alcançar a realização do eu e o retorno de volta ao Supremo. Ouvindo as doces palavras de Narada, o Sr. Narayana sorriu e disse: ó Narada, ouve por favor as narrativas sobre os passatempos transcendentais e piedosos do Senhor Supremo Krishna, e ao ouvir, isso diminuirá todas as atividades erradas que alguém cometeu em suas vidas. Você já conhece todas as atividades do Senhor Supremo, mas para o benefício dos outros, você está pedindo que eu repita isso novamente. Assim, agora falarei sobre as glórias do mês sagrado de Purushottama, que é plenamente potente para conceder não só toda a felicidade material, mas qualificá-los a voltar ao Supremo, de volta ao lar. E Narada falou: ó Senhor, eu já ouvi as glórias do mês de Kartika, Chaitra, mas o que é o mês de Purushottama? Ó Oceano de Misericórdia, diga-me, por favor, qual é a maneira de glorificar nesse mês? O que devo fazer nesse mês? Eu devo me banhar, fazer caridade? Explique-me tudo detalhadamente. E Sutta Goswami continuou: ó sábios, por ter ouvido essas perguntas de Nara, o Sr. Narayana começou a falar muito amigavelmente através de sua boca de lótus. Ó Narada, lhe direi algo que foi explicado previamente pelo Sr. Krishna a Yudhishthira. Certa vez, Yudhishthira perdeu tudo, seu império, seu palácio e mesmo sua casta esposa Draupadi. Perdeu para Duryodhana numa disputa de jogos. Draupadi foi então insultada por Dushasana na frente da Assembleia Real. Mas quando Dushasana tentou despir Draupadi, ela foi salva
de uma situação muito calamitosa. Após esse incidente, Yudhishthira, junto com seus irmãos e sua esposa, saíram do reino e viveram numa floresta chamada Kamyavam, em Vrindavana. Certa vez, Krishna, o filho de Devaki, visitou os Pandavas nessa floresta. Incluindo Draupadi, todos estavam felizes ao verem o Senhor, esquecendo-se imediatamente de sua vida dolorosa na floresta. Sentiram-se enriquecidos com sua vida nova, apenas pelo fato de poderem ver o Senhor Krishna face a face. Eles prestaram suas reverências ao Senhor e Krishna, vendo a condição miserável dos Pandavas, ficou muito agitado e ao mesmo tempo muito irritado com Duryodhana. Parecia que o Senhor estava querendo destruir o universo inteiro. Então, tornou-se temível e todos os Pandavas começaram a orar ao Senhor humildemente. Ouvindo as orações humildes de Arjuna, o Senhor se recompôs e disse: Ó Arjuna, estou muito satisfeito com vocês, os Pandavas. E tendo controlado sua devoção e amizade comigo, eu falarei agora sobre as maravilhas do mês de Purushottama. Certa vez, pelo arranjo da providência, surgiu um mês muito inauspicioso, que era considerado sujo. Assim como uma pessoa não deve tocar em imundícies, esse mês era intocável. Era um mês constantemente blasfemado e desprotegido, e rejeitado por todos em todos os tempos. O mês se transformou em uma pessoa, e foi até Vaikuntha explicar sua condição miserável ao Senhor Vishnu. Vendo o Senhor Vishnu sentado em um trono, e ali, aquele mês, se prostou a seus pés de lótus, com uma cara muito triste e lamentável. As lágrimas caíam em abundância de seus olhos, e ela suplicou ao Senhor dizendo: Ó Oceano de Misericórdia, eu vim aqui porque estou desamparada. Eu fui rejeitada e blasfemada por todos os povos do mundo. Proteja-me, por favor. Me dá a sua misericórdia. Por favor, não seja indiferente comigo. Dizendo essas palavras, esse mês extra, Adhika Massa continuou chorando em frente ao Senhor Vishnu e prostou-se diante dele com um semblante deprimido. Vendo a posição semelhante e deplorável daquele mês, o Senhor Vishnu tornou-se muito misericordioso com ela e disse: Não se lamente mais, eu lhe darei todas as formas de proteção de suas misérias. Por favor, pare de chorar. Não é apropriado o lamento logo depois de você ter vindo buscar o abrigo de meus pés de lótus. Assim sendo consolada, o mês extra disse: Ó Senhor, você sabe que a minha condição é dolorosa. Ninguém está numa situação mais miserável em todos os três mundos, além de mim. Primeiramente, todos os meses, todos os dias, todas as noites são protegidos por você. E dessa forma, todos estão constantemente destemidos e vivendo de uma maneira agradável. Mas eu, que sou um mês extra, não tenho nenhum nome, nenhum protetor. Todos os semideuses e humanos rejeitaram-me. E por essa razão, eu quero morrer imediatamente. Ó Narada, esse mês extra, então disse repetidamente: Eu quero morrer, eu quero morrer, eu quero morrer. Então desmaiou aos pés do Senhor. A pedido do Senhor Vishnu, Garuda começou a abanar aquele mês extra. E após algum tempo, levantou-se e começou a falar outra vez: Ó Senhor Universo, estou precisando de seu abrigo, proteja-me, por favor. E o Senhor Vishnu disse ao mês extra: Ó criança, por favor, não se lamente. Sua miséria terminará muito em breve. Levante-se e venha comigo a Goloka Vrindavana, o céu espiritual, que é inacessível até mesmo para grandes yogis. Goloka é o lar do Senhor Krishna, e lá o Senhor Krishna está na forma de dois braços, cercado por milhares de gopis, e está desfrutando de passatempos eternos. O Senhor Krishna de Goloka vai te libertar de todas as misérias, venha comigo. Então o Senhor Vishnu levou aquele mês extra para Goloka, carregando pela mão. De um lugar distante, o Senhor Vishnu e o mês extra absorveram o esplendor de Goloka. Esse imenso esplendor forçou a mala massa, o mês extra, a fechar seus olhos automaticamente. Portanto, mantendo o mês extra atrás de si, o Senhor Vishnu prosseguiu mais e mais até alcançar o portão principal.
E lá o porteiro prestou suas reverências a ele. Tendo alcançado a morada do Senhor, o Senhor Vishnu encontrou o Senhor Krishna, que estava cercado por várias gopis devotadas. O Senhor Vishnu prestou reverências a Krishna, então fez com que o mês extra oferecesse reverências a Krishna também, embora chorasse copiosamente. E Krishna disse: "Por que você está chorando? Aqui é Goloka Vrindavana." Ouvindo essas palavras de Krishna, o Senhor Vishnu levantou de seu assento e começou a explicar a condição miserável do mês extra. E ele implorou ao Senhor Krishna para fazer o favor de proteger aquele mês. O Senhor Vishnu falou: "Não há ninguém, exceto você, Krishna, que pode salvar esse mês da condição infernal e lhe dar plena proteção." Após ter dito essas palavras, o Senhor Vishnu ficou de pé em frente ao Senhor Krishna com as mãos postas. Então Suta Goswami continuou a falar: "Ó sábios, o Senhor Vishnu retornou ao seu assento e o Senhor Krishna falou palavras muito confidenciais. Ouça com atenção agora que eu compartilho com vocês." Então Krishna disse: "Ó Vishnu, você fez uma ação muito grande trazendo esse mês até mim. Você irá se tornar mais famoso por ter executado esse ato. Você aceitou esse mês e eu também aceitarei. Eu farei que esse mês extra tenha as qualidades de opulência, fama, realização, sucesso e dar bênção a todos os devotos. Esse mês tornar-se-á igualmente potente e igual a mim. Eu proverei todas as minhas qualidades a esse mês insultado. E esse mês receberá o nome de Purushottama, ó Janardana. Agora que está imbuída de todas as qualidades, esse mês tem a minha proteção especial. E sendo igual a mim, é superior a todos os outros meses. Esse mês será adorado por todos. E todos deverão prestar reverência e adorá-lo. A adoração a esse mês queimará todas as reações pecaminosas passadas e reduzirá às cinzas toda a vida material, e o adorador desse mês voltará ao lar, voltará ao Supremo. A pessoa ignorante e feliz que não canta uma japa e não é capaz de dar nenhuma caridade, que não presta reverência ao Senhor Krishna, seu devoto, não se comporta corretamente com relação aos brâmanas e faz inimizade com todos e blasfema o mês de Purushottama. Quem fizer isso irá para o inferno por um período ilimitado. Como pode uma pessoa fazer sua vida bem-sucedida se ele não adora o mês de Purushottama? Após ter narrado uma breve história sobre o mês de Purushottama, o Senhor Krishna olhou de relance, muito misericordiosamente, em direção a Yudhishthira e Draupadi, e começou então a falar para Arjuna: "Ó leão entre os homens, você pode agora compreender a razão por que vocês pândavas estão sofrendo? Você não reconheceu nem honrou a presença do mês de Purushottama, que terminou recentemente. Esse mês, que é o mais querido por todos, passou por vocês. Mas como vocês estavam na floresta, não deram a devida atenção. E é por isso que vocês estão sofrendo.